We know that the climate is changing here in Portugal and in Lisbon, but the question is, how are those changes affecting these two monuments? Foi para responder a esta pergunta que um estudo sobre o impacto das alterações climáticas em Lisboa chegou à conclusão que tanto o Mosteiro dos Jerónimos como a Torre de Belém devem receber intervenções de conservação. O estudo teve em conta o impacto da temperatura média do ar, da subida do nível da água e também dos lençóis freáticos subterrâneos na conservação dos monumentos. What happens is that when the seas are rising, salt water is heavier than fresh water, and there is a freshwater aquifer right up at the coast. And so this heavier water pushes the fresh water up, and it can, through monitoring, we can establish how close it is to a building's foundations. O estudo demonstra que as alterações climáticas estão a ter um impacto visível no estado de conservação dos monumentos, mas levou já também a recomendações relativas à proteção e saúde dos milhares de turistas que todos os anos os visitam. Tem em conta também as mesmas condições medidas na Acrópole de Atenas. That same complex combination of circumstances leading to heat illness can happen here, and mitigation such as timed entry, providing shelter for people in queues, and other common sense measures are an appropriate mitigation now. O relatório que decorre deste estudo é um importante instrumento de gestão do Mosteiro dos Jerónimos e da Torre de Belém, tanto na perspectiva da preservação patrimonial dos dois monumentos, como no bem-estar dos visitantes e, por isso, na experiência da visita. A conservação destes monumentos nacionais deverá depender de uma articulação entre o Ministério da Cultura e as autoridades locais. É fundamental agora concretizar o que resulta deste estudo, adotar as soluções que são e os tratamentos que são recomendados e, para tanto, é necessário que a tutela disponibilize meios e que se defina uma rede de colaborações institucionais, desde logo com a Câmara Municipal de Lisboa e com a administração do Porto de Lisboa. O projeto de investigação sobre o impacto das alterações climáticas no Mosteiro dos Jerónimos e na Torre de Belém decorre em parceria com a Embaixada dos Estados Unidos em Lisboa.